Olá pessoal, mais um vídeo aqui pra vocês, dessa vez um mega de um cabelão, uma correção de cor. Fizemos no papel, vou passar tudo pra vocês aqui, porque nesse canal você entra top, né, como vocês já sabem, e sai expert. E vamos à divisão, pessoal. Então nós vamos separar laterais, o quadrante do topo e a parte de trás. Nós vamos começar essa mecha fazendo esse círculo, ok? Círculo na cabeça e a primeira vamos fazer uma costura para deixar aquela nuca um pouco mais marcadinha, tipo nuca de noiva, né, que as pessoas falam. E vamos começar a aplicação. Eu estou utilizando nesse cabelo o nosso pós-colorante White Plus Mais e volumagem de 30 volumes, tá? Gente, a volumagem vai ser bem individual. Faça teste de mecha e vê como está o cabelo da sua cliente. Esse cabelo passou tranquilo no corte de 30, porque o cabelo dela tinha vestígio de coloração e também tinha mechas, então nós utilizamos esse pó, que é um pó específico para cabelos mais sensibilizados. O que você fez lá na nuca, você vai fazer 3 vezes, ok? Eu fiz dessa maneira, 3 vezes, 3 papéis, costura, eriça e aplica o pó descolorante de maneira uniforme, não precisa lotar de pó, coloca só o suficiente para poder luvar as mechas. Já a partir da terceira mecha, nós vamos deixar uma transparência, ou seja, vamos fazer da mesma maneira, circulando a cabeça, porém, nós vamos deixar uma transparência como vocês podem estar vendo aí no vídeo, tá vendo? Ó, eu deixei uma transparência, né? Tirei a mecha e deixei uma transparência, e aí eu vim aplicando. Vim aplicando da mesma maneira, com o produto, com o nosso pós-colorante White Plus Mais e o AX de 30. E vem aplicando o papel, tá vendo? Ó, como é que eu estou fazendo? Então em cima, só na mecha de cima que eu iriço. A de baixo eu vou deixar na transparência. Como esse cabelo é um cabelo de correção, juntamos todas as transparências que ficaram para fora e nós eriçamos dessa maneira, ó. E nós aplicamos somente nas pontas, com uma volumagem mais baixa, nesse caso utilizamos o AX de 10, e nós aplicamos somente ali nas pontas para poder limpar e dar aquela explosão de pontas, como vocês podem ver no comecinho do vídeo. Já na lateral, nós vamos também separar e costurar 3 vezes, né, como eu estava lendo aí na legenda. Então 3 vezes fazer dessa maneira, pega a mecha em linha reta, costura, ok? E eriça a parte de cima e aplica o produto pra gente poder também fazer essa ligação com a nuca. Quando prender e fazer um rabo de cavalo, ela fica bem em evidência. E no restante das laterais, zigue-zague e iriçado. Então, ou seja, vamos fazer um zigue-zague e vamos aplicando, né, eriça e aplique em toda essa parte lateral até terminar. Já no topo, nós vamos tirar na horizontal uma mechinha aí de mais ou menos 1 dedo, ok? Em cima vai ser 1 dedo. Nós separamos, tiramos outra mechinha mais fininha e costuramos. E aí, ó, eriçamos para ficar bem fininha mesmo e viemos aplicando o pó descolorante em toda essa mecha que estava aí. E pessoal, chegamos bem próximo da raiz, tá? Pra essa mecha ficar bem juntinha para fazer que a iluminação é stronger, né? Com bastante luminosidade no topo da cabeça. Nesse cabelo fizemos um sombreado, inclusive se você não viu o vídeo, vou deixar aqui na descrição, tá em cima aqui no card, só apertar, vocês poderem estar vendo. E começamos a neutralização, porque o cabelo dela tinha algumas partes que estavam em 8, então nós aplicamos aqui o shampoo da Sotili Silver, já para tirar aquele amarelado do cabelo, já que ela queria uma cor bem fria, bem assim, gritante do frio, né? E utilizamos Soot Color, 30 gramas, né, 10089, 10 gramas de 889 e 90 ml de AX de 10. Ambos, né, nós misturamos ele e aplicamos no cabelo. Então perceba que já vem tirando amarelado e já vai deixando o cabelo com uma cor mais fria, que é o que ela gosta, e nós demos isso para ela. E finalizamos aqui
com a parte de cor e com o matizador da Sutilis Ice Blue junto com a máscara de hidratação da Sutilis. Os dois juntos, ou seja, matizamos e hidratamos o cabelo ao mesmo tempo. Porque eu utilizei o nosso matizador para não amarelar na hora da escova. Além de não amarelar, ele também deixa a cor mais acesa. Então olha como é que era antes, o super cabelão. Esse cabelão deu trabalho para fazer o vídeo, então mandei aqui para vocês. E olha o resultado final aqui, que coisa mais linda. Um cabelão mesmo de Instagram, lindo, lindo, lindo. E eu tô compartilhando aqui com vocês essa obra de arte. Gostou do vídeo? Então já se inscreva no canal, ative o sininho, dá o seu like, como eu sempre falo, é importante pra gente. E quando você dá o seu like, o YouTube interpreta que você está gostando dos vídeos e cada vez mais ele vai te levar. Lindo trabalho, né, gente? Deu trabalho mesmo, né? Mas a gente gosta de fazer trabalhos assim, de correção de cor, cabelos difíceis, cabelos que não tem fundo claro, cabelos do dia a dia do salão, e eu faço com carinho especialmente pra vocês, ok? Então até o próximo vídeo, pessoal. Me siga no Instagram também. Beijos! Tchau, tchau!